se non guarda lì. Non può accennare lì. Suona orma. Suona orma. Non so. Guarda lì nel spicino. Non va niente, non va niente. Hát akkor most ott szervezkedtelbe szegít az ilyen vannak. Vixe. Oh, meu Deus. Eu, tipo, fizeram a primeira ronda e não abriram as celas. E depois eu não dei ferida e eu posso fazer isso, não posso. Tens que abrir as celas, normalmente. Bimba na beça, 770. Deixa eu só levantar uma cena. Oh, Warden, antes que eu abri. Oh, até o lado já disse. Não, tens. Tu basicamente, tipo, tu podes não dar warden e não dizer nada, tens é que basicamente abrir as celas. Aceitas aranhas bem? Vá o médico e vá o médico ao comigo. Não, não vá o médico, já disse. É na piscina. O outro balhote. Ai, mais forte. Escondi a gelia, com certeza, tô live.
Mais short. Já mandei. Acho que... Oi? Acho que vai ficar bugado, espera aí. Acho que posso chegar... Ah, ok, já está direito. Te ligo. Vou ficar a saber os comandos todos. Olha, vai, eu dei os comandos, não? Não sei. Ah, os dois, ok. Flow. Flow. Tá bem, pode. Prenda uma short, prenda uma live. Tá pro chuchê mega live. Oh my god, vou ficar rico! Já podes comprar uma draga, não? Duas. Ui, eu ia meter link já, vamos ver. Tipo, é o da Sacrindo. Sorry. Eia, vamos ver onde é que eu estou. Eia, não vá. Ei, olha aí, não façam isso, é uma podre. É, bem podre. Dance, se bem que tipo. Que? Ei, eu estou a filho. Vou ver onde é que eu estou. Puta, ali o chat a bombar. Eu comentei. Não mereço um abraço. Mas só pode me dar um abraço. Dou-te dois abraços. Ei, escrevi mal o teu nome. Pronto, já está. Obrigado pelo abraço. Puxa aqui, deixa. Deixa. Estás conseguindo ver? Estou. Por aqui estou com o que vem disso. Não, se não sei. Canta cheque. Sim, agora eu posso fazer um shot, desculpa. Quem é que é o ouvido do Joca? Ó Joca! Ó Joca, não dá! Ó Joca! Olha, então vai no secret, eu já vi no mapa. Ó o Gama, estás em cima. Ah, pega um papo de rapinha, mano. Rico, já. Acho que vou começar a fazer mais lives, jailbreak. Mas eu vou te matar, pode? Pode, mas eu vou ser um extremo de
faz. Ele não sabe. Oh my god! Já vai para o Face no recorde de viewers, 8 viewers, opa! Quantos eu gostei de mais? 23. Sabes qual é o seu que eu tenho? Quantos? Não tenho. Ei! Tripalowski. Quero yellow, manda aí. Likezinho na live, já sabem. Dar F5, atualizar a live, deixem like. Posso fazer uma doação? Uma falsa que fez. Pá, estás à vontade. Mas outras palavras. Olha, é assim. Isto não tem jeitinho nenhum. Morri neste chão. Nome do canal, mais short. Como é que é? Está tudo fixe ou quê? Anda, mata-me. Eu ia. Yup. Quer dizer, desci, acho eu. Já desci no outro dia. Eu olha, fodi-me na outra conta que eu tenho. Não, foi ficar 3 dias. Olha, este aqui ainda está aqui. Anda, balhote! Talu! Ó, mais short. É para ser outra conta ao outro gajo e dando a tua conta mais vaca. O quê? Dizipati. É para te contar um amigo meu, o gajo usa cheats e eu vou levar com a tua filha da puta. Rip a capa 1, rip a capa 1. Olha, mais não. Deixa. Agora já me conta o pessoal no rank ali assim, o banco de gente que a tua cidade é por causa de nos matar uma das vezes. São easy, pô. Pois eu. Ok, vai ser normal decker, tudo fim de freeze, caixa para CT, quem ser outro caso de Salamanca, quem estava de smoke, ativar o micromorque. E quem for roubar o subbit de morque, pode abrir as salas. Ok. Cuidado, estão fugitivo! Joca, não dói, Joca. Caralho, tive até as paredes de morro. Ficava a dizer, eu estou aqui na porta de usar 20 pico. Pronto, a mulher dá para usar melhor em todos os dias e irem em fechar para a vigia. Uma vez assim, fechar atrás. Quem nos vai trazer era a Fosse. Estou a abrir. Posso ir? Podemos ir? Dá-me uma ordem. Pode ir. Podemos ir ao Warden.
morre, quem saltar morre e quem voltar a ser morre. Chuta a minha morte. Eu vou te chutar, para podem ir assim bicho atrás. Quem for que viu pelas campas morre. Quem for que viu pelas campas morre e quem for lá nas apostas morre. E quem for levar pelo carro morre. Ei, olha aí, Álvaro, olha aí, Álvaro. Olha o barulho, olha o barulho. Já vai estar. Ó Joca! Eu juro que não dói, juro pela minha morte. Calma aí, velho, deixa-me apanhar a dela, já falamos dois. Ai! Anda lá! Ui! Ó Joca, eu juro que me dói. Não reparei, 55, sorry, está bem ação, não mostrei atenção, peço desculpa. Então vai ser apanhadas com greve, tu começas com a tarde que não vais ter a hora. Apanhada com greve, tá. Acho que não ficam, peraí. Não, está direitos. Quem matar sem tempo vai de ban, só os teus podem matar e é de faca. É assim, eu sou muito agressivo. Eu não sou agressivo. Eu, tipo, por acaso sou, não sei. O que é que está preso? O que é que está preso? Quem? Greve a ti? Olha assim, tendo em conta a estabilidade lógica do país, penso que... Exato, isso. Então, YouTube money, bitch. Eu vou para a casa dos youtubers, eu vou para a casa dos youtubers, para se esquecer. Ei, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, não! E olha aí o spam, olha o spam do micro. Olha aí, está quieto! Ok. Só uma cena, a live tipo em termos de FPS está fixe e isso tudo. Digam só isso, a saber. Quem está a ver a live? Pessoal ali. Pessoal ali. Ok.
Ai, ai, eles estão metados, veja. Ri. Tinhas grave a ti. Eu chego, não vi. Não, não. Tá fixe ou não tá fixe? O que disseste, pá? Não abri. Não é LR nada, é este. Ah, ok. Diz. Um beijinho para a tua mãe. Um na cara e outro nos lábios. Não. Isso já é pedido muito. É boas pessoas. Diz. Está-se bem. Quem é que também queria aí? Falta teu tempo, senão dás 30 minutos de multa ao Illuminati. Se não meteres o tempo, dás 30 minutos de multa, sim. É. Posso? Olha, olha. Porque, tipo, eu dei ban e tu disseste que já estavas com saudades da ban e até eu dei mais tempo. Então, mas depois, né, para dar as 4 horas.
Ah tá, mas eu posso estar 5 agora, peraí. Deixa. Outra vez, duas vezes, está bem, peraí. Pode ser ao mute, só o Kennedy, se estás mute é por alguma razão, porque andaste aí a spamar o micro que caralho. Eu ouvi, eu ouvi, eu estava a ver. Deixa. Acho que sim. É qualquer merda assim, tipo, metes a letra ali, caralho. Acho que é assim. Epá, foda-se, esses gajos não se despacham. Oh maga, não dá para assinar o teu perfil. Tá privado assim. Olha. Aí é com caralho. Espera aí, já sei. Ah, desculpa, não fui eu. Desculpa. Tenta meter um ponto de exclamação antes do spray. Mas também é tipo as aspas. Sim. Toda a gente a fazer um nome com as aspas e entre as escadas
algo maior entre as escadas. Tem. Quem subir a escada morta. É isto tudo. Quem subir as escadas morta. Eu disse que era entre as escadas. Mas vê se. Só uma cena, não especificas todas as escadas. São essas do Uruguai. Há mais algumas. Ah, olha ali, pera. São rampas. Olha ali. Não, olha ali atrás. Olha, ali abre o documento. E ali. Oh, tá bem. Mas é um domingo. Os clãs morrem. Clãs morrem os dois. Bem, isso eu saco. Mas. Quem é que. Peraí, quem é que mataste aqui? Quem é que tu mataste aqui? O Snappy, alguma coisa. Oh, o Snappy, porque ele estava. Vá, aperta lá, gajo, diz. Tá bem. Olha o spam, olha o spam. Está tudo. Está tudo, conta, não vejo. Tá, tá tudo, tá tudo. Não, ok, digo, vai para outro sítio. Tu ficas aí, não. Vai para outro sítio, vai para ver mais um. Fica amigo. Olha, olha. Então, está tudo bem, Jorge, já tenho uma reação. Acaba as frases. Não acabaste muito bem a frase, dá para perceber, mas acaba as frases da próxima. Olha, deixa tipo o grupo ter de clicar no botão, sabe? Mesmo depois acabaste de falar até. O grupo de continua a saltar mal. Peraí, estava a escrever coisa? Estou a ter um mute. Ah, pois já o gajo já está mutado. Continua a saltar mal. Continua a saltar mal. Quem tiver em plano vai morrer, volta a repetir. Estamos todos claros. Cuidado com o carro. É o Rebel. Cuidado com o carro, só vai dizer o quê? Desvia, está bem, Isso. Sai da beira dele, sai da beira dele. Volta. É? Está a sair da beira dele. Volta tudo para a parede. Não é aí. É o grupo maior, mais short. Tu começaste o jogo do Raimanda? Não, eu fiz o jogo de uma reação. Está-me a dizer que começaste o jogo do Raimanda? Não. Anda, siga. Eu também não vi nada, mas pronto. Não, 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 não aceito pedidos. Vem o rechado do laser, um laser sem os bichos até que eu passar o laser. Não. Não aceito pedidos ninguém. Quem entrar no secret morre, nos outros são as setas para eventos e secrets. Como é que é, velhote? Oi, filho. Levado pelo cabo morre, não tinha nenhum laser ainda. Não tinha nenhum laser. Bora para cima dele! Hello! Bora. I'm faded! Vai à minha frente!
Está a fazer, hein? Já foste até? Nope. Vocês já sabem que não podem spamar? Deixa eu ver só uma cena aqui. Eu acho que é neste mapa que há um bug qualquer para ir dar para ir baixo o mapa. Não é? Ok. No stress. Só uma cena, quem utilizar o bug deste mapa vai banido. Não. Mas é banido. A restrição aqui é? Ai, o surf aqui, desculpa. Não matas? Não acertas o tiro. Oh! Ai! Mata o gajo! Isso! Vem caralho! Tiro! Não! Não sei. Caletinho. Ok, vai ser a normal day, tudo frio, frio, caixa para CT, quem sair a trocar de sala morre e quem está a vento morre, quem tiver micro morre, quem for rolar se aproveita morre. Como é que sabe isto? Não, ok, estou aqui. What? Nunca joguei neste mapa, I guess. Não. Tio, abre isso, abre isso, abre isso, bora em... Vivian? Tudo bem, quem for para o bug do mapa, para baixo do mapa, vai banido. Não sei, o que é? Cá fora. Foi? Se eu ia até às escadas, morre. Não, quer dizer, o que mais? Não mates, não mates. Quem for, quem fizer o bug deste mapa, vai lobby ban, pronto, é isso. A que é que tu deixas este logo para uma lesa sem desvios nem atrasos? Claro, eu sei tudo, eu sou o staff, não te esqueças. Usa mais chato, usa mais chato, peraí. Mas imagina que acontece isso. Vamos banar mesmo? Se derem log slay. Não, não vão banar. Ok, vai vendo lá se estão com sem subir em traços. Sempre pelo caminho. Oh, então. Sempre pelo caminho mais claro. Quem carrega algo tipo botão vai morrer. Ok, quero toda a sair de clone. Não quero ninguém clone dentro do laser. Não quero ninguém clone dentro do laser. Não se esqueçam que o Major consegue meter a console. Pois amigos. Pois amigos, não se esqueçam disso. Ok, podem me seguir. Podem fazer o B-Pop. Quero tudo. Que uma tira da capa começa. Oh oh oh, tudo no laser, então. Vê lá. Ah, não quero saber, nada. Quem manda aqui sou eu o guarda. Ok, podem ir para ali, para baixo. Para. Ok, para fazer isso tem que acabar tudo. E uma tira da capa começa. Quem acabar escolhe dois para morrer. O que acabou vai para onde? Davi, para aqui. Fomos 10. Puto, mas onde é que vocês estão? Noutra stage. Ah, noutra stage? Ah, fixe. Isto é que é manhão. Isto é que é quarto. Course. Tipo uma coisa. Não, aqui tu podes estar dentro. I'm faded. Oh, uma shot. Yo. Claro que controlo, melhor. Mas se eu morrer mais bem. Olha aí, está quieto. Alguém me quer oferecer uma Shadow Dagger Fade? Não, eu. Obrigado. Já tenho mais outro server. Manda aí a Logamer, manda aí props. Eia, mano, aí, vocês não têm consciência das merdas que dizem, foda-se.
Vão todos já lá do Microsoft dizer que o Microsoft é gay agora, maltinho. Eu mando para algum banco, não estou a testar. Eu vou. Rei. Eu já comentei. Como é que é? Isso está a andar aí ou não? Diz ao Coda. Obrigado. Não consigo passar a primeira stage do save, pô, é um bugão. Não, não sou. Mas este save aqui não há. Isto não se ganha velocidade nenhuma, cara. Oh, já acabei, mais rápido, estou aqui em cima. Estás? Vais morrer. Vais morrer? Estou a gozar. Carreguei no recall, canso. Tá bem, mas fica aí quieto. Ok, quero tudo dentro de moleza, tudo dentro de moleza, tudo dentro de moleza, costas para mim. Façam aí uma linha oblíqua, costas para mim. Um bom grupo maior. China 2 para morrer. Bora, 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 bora. Já devia estar. Já na China agachado. Ou chega perto deles. Um. Oh! Ok. Freeze rat teclado dentro do meu laser. Não sabia. Vamos jogar o jogo da primeira última reação. Primeiro salto estava LR. Foi o outro. Rip, coitado. É, vou da careta. Ok, freeze rat teclado LR. É onde eu sou. É onde eu sou. Ei, foda-se. Não consigo fazer o do surf? Não vais fazer surf, não. Sábado de verdade. Nem a primeira stage eu posso. Acabamos lá depois. Pode-me dar um minuto aqui. Daí, dá para cair lá de cima para aqui. Mas eu não dou, porque eu sou boa da fixe. Ok. Não, não és, se não deres, não és. Ué, não dá? É quanto? Mas daqui de cima, e cá, easy. Não está nada. Olha lá, consegui. Fácil. Aí é boa da easy, meu. Pelo amor de Deus. Aparece. Consegui, consegui. Mas agora tem que ser a segunda stage. Yeah. Ei, what the fuck, mano? Puta. Não há iPod, esquece. Ah, já, velho. Não dá, puto, não consigo chegar. É isso. Tu és. Oi. Ah, tá. Ei, acalhei mesmo no centro. Olha lá, como é que é isto? É isto, ai a caputa de surf fodido. They see me rolling. Olha lá, acabei. Acabei. Yeah? Não gosto nada de saber isto. Obrigado. A minha mãe sempre me disse isso. What the fuck? Perdi um coisa, a velocidade toda ali, não sei. Perdeste a dignidade. Oh, hello. Oh, Zoka! Oh, Zoka, mama! Zoka, żarty, ja nie ma! O, wątka, ma? O, no, kabrzej, co daj? Tak jest. Jakie są żarty po portacji? Ej, jeszcze kam, powiem, fisz. Same żarty, ma. Ja, jest biedny. Zoka, ma, no, 3, 4, 5, 7. Hello! Yeah. Oh
Poxa, aqui depois andas a pedir para tirar gags. Mas eu tô perdido. Jardas. Bala, balhota. Faz aí shot, faz shot comigo, anda lá. Tá bem, anda lá, siga, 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 siga. Tá bem, já ouvi a primeira. Vou fazer o quê? Escondidas. Claro. Escondidas. Já apontado freguês. Escondidas, ela erra zoom. E é isso, que ela está sem ter lá. Memo a fudido. Ai, eu fiquei bugado. Oi. Fixe. Mais sorte em live. Não esqueça um like, sim, tá? Deixar um like, sim. Sempre a bombar. O primeiro comentário da live fui eu. Este mapa, oh, caralho. Nem eu. O que é que não acho lá? Estou perdido aqui. Apanhei uma scout, é normal. Dima, é que já estou com a. Olha, eu tenho outra coisa, só que eu cheguei perto. Machote. Yo. Ainda vamos ver hoje um bandezinho na live. Claro, olha, olha para daí um terrorista para matar um CT, para ver se me vai bem. Oh, pássaro, te matei um terrorista, só que não. Não, eu dou-te bem mesmo. Até quanto tempo o banho? 2 horas. Quer dizer, 2 da manhã? Não, 2 da manhã são 12 horas. Não sei, mas já vou aumentar. Foi! Porquê é que não deveria ser a sério? Não vou aumentar se for preciso. Eles já estão bombando! Coitado! 12 horitas! Ai, o quê? Eu disse-lhe, ele fez! Ele disse que ia matar, mas tu tinhas dado. Ele disse que era só para selar. Foram só 3 dias, por isso. 6 dias? Foda-me, Marchor. Nossa Senhora. Pode parar, calhaus. Só 6 dias, está-se bem. Para ouvir, só me vou conseguir, Marchor. Um cento. Imagina. Acho que é verdade, acho que é verdade.
Ah, eu pensava que... Não sabia que ele ia matar, mas se matasse, que matasse pelo menos um CT ou o caralho. Eu pensei que ele ia matar para aí um, o caralho. Eu também pensei que... Eu pensei que ele estava a abusar. Eu pensei que ele nem ia matar. Engraçado. Top Xuxa Mega Live. Mas mesmo assim, se eu não tivesse a abusar, eu pensei que ele ia só matar... sei lá. Este mapa é um bocado estranho. Coitado, já não deve estar queimando nenhum. Este mapa é um bocado bugado, dá umas travadas. Aí eu estou a 300 FPS a streamar. Chora! Diz. Isto aqui dá para ir para fora do mapa, ué? Já dá, já dá. Isto aqui dá para ir para fora do mapa. Fuck! Que é? Dá. Me podes matar, velhote. Se me matasse, ias de banho. Sabes disso? Diz. Eu já diminuo. Eu já diminuo. Porquê que ele foi tipo? Foi free kill? Quer dizer, free kill? A cena, tipo. Exatamente. Ah, estava ali o gajo. É que tipo, ele sabe as regras e sabe que não pode fazer isso, portanto, diz. Mais sorte, nunca mais te vou fazer por tanto frente. What? Como assim? Frente a frente. É uma maneira. Como é que se explica? Não é frente a frente, nunca mais te faço. Frente a onde? What? Não entendi. É mais ou menos assim. Tu não tens nada a fazer mal. Eu ia dizer que eu não sei o que é que eu não é. Dizer que vou dar slay ao coda. Eu não chamo a coda, eu chamo a escuda. Claro. Os lisboetas não sabem que é uma coda, meu. Olha, sou marido. Primeira coisa, sei que eu tenho nível. É! O gajo não tem. Ah, Xenu, tens micro. Xenu, tens micro. Xenu. Tá bem, deixa acabar esta ronda, mas já devias saber que não podias vir. What? Ah, ok. Como é que é, velhote? Está fixe? E anda maga braco, meu. Portista maga braco. Tanto tempo. Dê que me estás me irritado, dê que um bocado o TP para ti e foda-te bem. Cima! Isto também não tem escada, não tem nada.
certeza tá com ela. Sem abrir toda essa proteção. Dá pra ir colocar lá pra cima? Dá pra ir 2 clamps. Incha cabrão. Aí ao zoom, aí ao zoom. Onde é que eu estava, Oxenu? Onde é que eu estava? Eu acho que estava esse gato que agora mataram. Acho que estava. Estava ali, what the fuck. Olha, vou fazer o climb. Tudo sem todo o time, porque vocês não fizeram. Não estava nas casas. Capa. Opa, os outros gays. Espera aí. Assim, provavelmente podem estar os outros. Climb bom, com certeza. Não, não, não. Eu já comando para climb, com certeza. Vou ser chibado. Foda-se, sou mesmo péssimo. Não acredito. Ok, vai lá tu ver. Ah, isso é o radar está comprido. Quem era o gajo era o Snap, não era? Dá Friday ao Snap. Quando fiz cá para CT, que isto era trocar de salamoca, isto dava de smoke, até o micromoca, foi roubar o seu peito, morre também com um estouro no focinho. Parei, não abra já, não abra já. O Snap vai se manter para já. Para já no, na sala, eu já digo quando sei, podes abrir. Podes abrir, abre, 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 abre. Não abres nada, abre. Já. Ah, ok, isto fecha aqui atrás. Oxente, se és novo, aconselho-te a aprender as primeiras regras, tipo, a ler as regras no site, no nosso site, e aprendes primeiro a terrorista e não a jogar a CT. Aconselho-te a fazer isso. Ok, quero-te deixar para uma lista de 6 vídeos em atraso, quem aqui até coisa? Snappy. Ok, Snappy, põe-te nas putas. Quem sair do laser morre, quem saltar do laser morre, 6 vídeos em atraso, já disse, 3, 2, 1, te avisei. Olha que não falho. Poder podes, mas morres. Quer ativar o... Para que estás gag? Quer falar no micro ou morre? Ok, quer tu dar um grupo bem a caixas para mim? Aqui no laser, aqui no laser, no laser. Caixas para mim, façam uma linha aí, tem 3 segundos. 3, 2, 1... Ok, vamos jogar ao jogo do coelhinho enquanto fosse. Sabem jogar esse jogo? Não? Nem eu. Por isso não se preocupe. Ok, vamos jogar ao jogo dos 10 capitais. Eu vou dizer um país, vocês dizem, descrevem uma capital. Primeiro diz um número da esquerda para a direita para matar. E é isso, vocês sabem. Ok, quero saber da capital da Burkina Faso. Só tens de tirar o gajo primeiro, não é? Ups. Tu dizes, não, quer dizer, não sei. Estás gago porque mal entraste no servidor e começaste a dizer para dar RTB. Ah, ok. Eu não sabia que estava direito a gago, desculpa. Oh, fica quieto. Ok, quero saber a capital da Burkina Faso. Eu fiz errado teclado, fiz errado teclado. Costas para mim. Ninguém sabe a capital da Burkina Faso. Capital da Austrália. Sydney. Oh my Isaac, que meu Deus. Fica quieto. Puto. Ai, olha, o Jocamano não está com delay. Não é da Burkina Faso agora. É da Austrália. Ai, é Sydney, meu. What the fuck? Vocês andam aonde, meu? Capital da Austrália, ok, acabou o tempo, já estão aí todos à net ver, acabou o tempo. Puta que pariu, é Canberra, by the way. A capital de... Já passou.
capital da Eslováquia. Oslo. Oslo da Noruega, velhote. Bratislava, Bratislava. Ok. Xenu, Xenu, Xenu. Peraí. Eu bem parecia que me tinha enganado, mas diz, ok, diz o número da esquerda para a direita para matar. Oh, vira de caixa para mim. 3? Ok. Eu bem parecia que tinha me enganado no número. Ok, capital da Eslovénia. Não era Eslováquia. Barém! Liubliano, ok, Balbo Jardas, diz o número da esquerda para a direita para matarem. Não há 9, velhote. Está quieto, puto. É o 7, é o 7, é o 7. Vais morrer, parece quieto. Não vais morrer, és o último, portanto. Ok, bora, bora, mais uma, bora lá. Mas escolhe o gajo escolhido a ti, ó, coda. Capital da Argentina. Minsk, nice try. Buenos Aires, ok, Zeker Casas diz o número da esquerda para a direita para morrer. 2. Ok, obrigado. Capital da Noruega. E os gajos a tentar dar predict. Oslo, Maca diz o número da esquerda para a direita. 3. Pumbé. Ok. Querem fazer mais uma ou querem jogar jogos de mapa? Talentos, ok, vamos jogar os talentos. Vou chamar um para uma lista para apresentar os seus talentos. Se eu gostar de talento, vocês sobrevivem. Se eu não gostar, vocês morrem, ok? Quero fazer o teclado como estão. Se quer caças, pode ser o primeiro. Vou para uma lista e apresento o teu talento. Canta lá então. Provavelmente, é o mais provável é morrer, mas podes cantar. Eu avisei. Ok, Maga, podes ir para o laser. Está aí o teu talento, bem back antes. G, podes chegar ao gazeno. Algum CT pode vir aqui ao salto da corda, se eu chover. Eu vou. Ah, é aqui, já estás aqui. Apresenta aí o teu talento. Sou um mimo. Sou... Epa. É foda-se. Opa, original, nunca vi, pode ser. Vai ali para os paintballs. Fica aí, fez rato teclado. Headshot, próximo. Sabes qual é? Qual? O youtuber que de férias leva sempre cuecas na mala. Qual? O mala cueca? Epá, foda-se, puto que pariu. Elite. Elite, podes vir. Adoro, amo, venero. Diz, manda uma. Mas se a conhecer, está fedido. Qual é a parte branca do preto? As algemas. Não, é o do olho. Ah, já percebi. What? Eu não percebi a piada, sinceramente. Ou se eu percebi, foi bem podre. Ah, tá fixe, ok. Ok, vamos jogar o jogo da primeira e última reação. O segundo assalto estava ali. Fez reto aquela ali. Bora, ali. Quando vou embora, para quê? Para dar free kills ao jogo, mano. Vou embora amanhã só.
Mas é que rank? Eagle. Desci de lama há pouco. Puta triste. Bora, façam aí coisa, mano. E... bora, bora, siga, siga. Ok, bora. Mais ban. Faz-te. Tens micro ou jardas? Não. Vai ser frito aí com restrição de saludar. Eles vão buscar armas, cuidado, ou vão pelo secret. Sim, está fedido. Como é que é, velhote? Ah, eu sou péssimo. E olha esse spam, meu. Mas não spamos, não é mesmo? Mas obrigado. Thank you.
estou a disparar. Estou daí ombro a ombro. Tudo aqui ombro a ombro nesta parede onde estão os nossos amigos. Que não tiver na parede aí para eles. Eles não são meus amigos? Aqui nesta parede, velhote, deste lado, deste lado. Jogo das galinhas. Então, pera, eu gosto de jogar aquele jogo de eu pedir se posso disparar ou não e depois. Isso não é permitido fazer, é. Não, olha o spam, ao cão. Ah não, estão prontos, estão prontos. É que eu posso jogar. Não sei o que é que vai ser o carro. Não sei o que é que vai ser o carro. Esse é um marcão. Ai, eu vou cagar aqui. Podes ir lá buscar o carro? Para onde? Bora, Tejo, bora, Tejo, bora, bora, bora! Lá Chivas. Chivas é bom. Pois estou aqui, não tenho nada de ti, anda. Olha, olha! Vai-te embora. Estou na linha, vou para a linha, vou puxar, deixa, olha aí. Estou na linha. Deixa-te passar, eu tenho o like, deixa-te mandar aqui. Ai, não sou eu que estou cá dela, por isso. O que é que vai? Sim, sim, o quê? Não, não, o quê? Sim, sim, o quê? Não, não, o quê? Sim, sim, o quê? Muito fácil. Olha, eu podia render. Trabalho de equipa. Eu disse que eu me podia render. Tu não fizeste nada. Quem manda aqui sou eu, o Dota. Vai ser nazi day, que é toda a gente em crowds fundo. Não, espera, sem pensar que isto é muito complicado. Em crowds. No fundo, Freeze Rato e teclado, sim, isto é. Não, Freeze Rato só. Quem tiver naquela cena ali ao fundo morre, mas ainda no mates, que ainda não ouvi as células. Quem tiver. Quem falar no micro morre, quem ensina a CT morre. Abre. Queres que leve o carro? Abre. Podes repetir, só achava que eu estava numa coisa. Quem tira as células morre. Em crash no fundo da célula, não podes mexer basicamente. E quem estiver atrás da parede morre. Tem 5, 4, 3, 2, 1 morre. Era este. Ah, também era disto. Yeah. Olha, se vê, pronto. Olha, porquê que mataram o Jubaleu? Porquê que mataram o Jubaleu? Eu não estava em graus. Ok, Jubaleu, isto é nazi, eles podem matar logo, portanto, tinha isto a cuidar. E ele não estava em graus, eu estava assinado, eu já não me lembro. Ele não estava em graus, era o Darth Vader. Eu sei, mas não se pode dar o carro para não. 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 Não, ele acabou de dizer que não. Ah, mas se não, quer ver todos os cheios a ver em crouch a saltar para o meu laser, quem tiver atrás já morre. Vamos, Machado. Vai morrer. Tchau.
Porquê? Porque não estás fundo. Não estou fundo? Não estou fundo o quê? Quer dizer, não estás com estas para CT, não estás com estas. Oh, a mim disseram-me no fundo agachado, cara. Então há uma sinal, quero ver todos os seus a virem que vai-se saltar para o meu laser, quem quiser atrasar vai morrer, podem vir. Ia saltar para trás, não? Olha, tu não sei se posso fazer três ou notas, é? Já. Então, mas não quero. Saltar em crowds. Quando chegarem no laser, frisar a teclada. Passa uma língua para mim nessa linha. Uma língua. Coisas de paciência. Foi-se para o teclado. Isso, muito bem. Ux, isto agora é muita pressão. Faz algo de mapa, não. Não tenho que estar com as remanas. Mas eu também aqui, graças não vou não. Sigam-me beijar em líder em shift all, que antes vou atrás a morte. Quem quer carregar no botão vai morrer, leva logo um tiro no meio de escada. Pá, fecha isso. Desculpa. Ainda podem ir ao médico só porque sim. Só porque é fixe. Diz que é que eu consigo arrumar. Senhor, olha. Posso-me fazer uma coisa? Se eu vou ligar e querer ficar atacado. Não sei uma coisa. O shift está bugado, posso ir a correr. Então como é que vieste até aqui? Isso não é como acontece. Mas também como acontece, não sei porquê, tipo, para de funcionar. Eu ponho, eu paro de funcionar e depois a correr. Olha, vim todos aqui para este jogo. Calma, vim todos aqui para este jogo. A arrojar. Eu vou explicar isto basicamente, olha, vocês vão ouvir tipo assim, olha, estão a ouvir? Quando tiver de terceiro, vocês têm de saltar, o que ficar mais alto vai ali, os outros morrem, tira isso, isto mais custa. Não posso fazer? Tira. Anda, mete. Não. Tira-me isto. Mais sorte. Espera, ainda não valeu, mata outra vez. Epá, descusavas de ter tirado isso, que assim ele não se mexia de lá. Ah, espera. Olha aí. Referição de salão, já não vai saltar mais, vai sobre. Logo. Eu não esqueço disso. Mata o que está. Olha, um CT que vai buscar o carro. Assim é mais fácil. Eu não sei onde é que é, mas vou tentar encontrar. Ela é ao fundo. Ela é ao fundo. Eu vou. Não, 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 deixa eu ver. Eu vou lá buscar o carro. Não, não entendi. Por que ele conduz aí? Não tens de sair da cena. Não sei. A minha ordem é apenas a minha ordem que todos te irem em dois para o meu laser sem bicho e atrás. Quem vai trazer a morrer, quem saltar no laser morre. E quem voltar a sair morre. Estaciona atrás aqui. Não estacionas cá dentro. Oh, Balujardas, não faças as neiras com o carro, só chegar. Eu vou te matar, capitão, pode ser o seu peito. Paladinha, sem os bichos atrás, quem vai trazer morre, quem solta no laser morre. Tens aqui o carro, se quiseres mandar o carro. Eu vou te matar.
Espera aí, deixa eu falar com o Sam. Sabe muito bem o que é uma cena da cela. Um bocado do meu corpo é que sai da cela. Não sei, sabe o que é. Sim, eu estou a ver isso. Não sei nada. Pode ser um desculpa, mostra-me. Não estou um bocado, desculpa. Depois deixa eu ir ao médico então. Quero toda a gente a vir de laser em laser e nem tive toxinas. Bicho, eu transmito para o laser. Anda cá para o meu corpo. Para o meu corpo. Eu dou tipo assim, ele faz tipo assim. Andrei na mala do carro. Okay. Ele não sai totalmente. Espera aí, que vem fechar a porta mal. Isso vai bugar tudo, mano. Isso vai bugar tudo. Não vai nada, entra aí. Esse carro vai querer. Deixa-me ir a conduzir. Não. Eu quero ir, mano. Olha que lindo. Se quiser que se o carro vira, nós ficamos todos bugados. Sabes que o TP não funciona se ficares bugado. Olha aí, isto não funciona mal, para aqui. Não dá para ver. Olha o delay, sai. Quer toda a gente. Sai daí, espera aí. Quer toda a gente ir para o laser? Eu arranjo, não abro, sabe? Eu arranjo. Toda a gente ir para o laser e fica lá no canto. Toda a gente ir para o laser e fica no canto. Não dá para sair daqui. Bota a pia. Toda a gente no laser. Bota a pia. Eu não tiver no laser, morro. Acho que a missão vai ser agressiva, não se faz saber. Sai da minha frente, pá. Peraí, Legend, sai do carro! Sai do carro! Quando vocês adicionaram o zoom, isto tu não pode atrapalhar, mas tipo, o que tu podes. Quem falar por cima do ordem da Slay? Quem falar por cima do ordem da Slay? Quem falar no meio na posta de morro? O CT fica atrás deles, vai para ali. Quem for chinar o CT não é bait, porque vai ser laser. Vai para ali, vai lá para dentro. Corre, quem for chinar o CT não é bait. Olha, eu tenho de matar um. Toda a gente está a mas às vezes a sem os bichos atrás. Quem chegou a traseira a morrer e ultrapassou o laser morre. E quem entrar em secretos ou entrar em secretos. Toda a gente. Quem entrar na coisa do carro também. Desviou, olha lá atrasar. Toda a gente ali ao fundo, toda a gente ali ao fundo. Toda a gente ali ao fundo para chamar um a um. Tudo a passar pelo fogo, são inteligentes. O meu talento a cantar, o meu talento a cantar. Depois não podem matar com a arma. O meu talento a cantar. Vai vir aqui e vai sempre em frente. Mas já anda para aqui e vai sempre em frente. Deixa-me só perguntar uma cena. Sempre em frente, sempre em frente, seis bichos atrás. Sempre em frente. Pega a Deagle, pega a Deagle que está ali. Pega a Deagle. E espera que vai para o teclado no laser. Diz para eles ficarem presos para o teclado no laser. Diz para eles ficarem presos para o teclado no laser. Depois fica no X. Seu do laser. No X atrás de ti. Oh, maninho. Vou dropar-me e sair lá para fora. Por aqui? Vai para o laser então. Vai para o laser. Ai, ia dizer que és para tomar choque, não admito isso. Abre isso. Olha, o que você quiser. Oh, headshot. Posso só dizer uma cena? Não mata. Se não nos deixas falar, eu estou mais atento ao chat. Então vou-te matar já. Matei pois é, deve ser só procurar oh, com uma coisa. Sarei, Sarei, Sarei. Perdoe, podem falar uma coisa em spam. Para toda a gente entrar. Toda a gente a escolher uma cor. Toda a gente a escolher uma cor. Eu vou contar até 5. Quem ficar lá fora mal. 5, 4, fecha. 3. Do... A sério, a cor que calhar morre. Está o destino. Peraí, não sei. Vamos lá, ajuda a primeira que é sempre... não fiquem junto aos outros. O primeiro salta... Vamos, vai atacar ali. Olha, o mais short, ou dá respawn
ou dá ou fica a olhar para mim, eu vou dizer como é que funciona isto. Vês como é que ele está a fazer no X. Não conseguiste fazer. Olha, vai fazer as antros ou atrasado? Vai fazer as antros. Talvez já dois chapadas. Lol, nem sabia, mano, what the fuck. What the fuck, não sabia que era comigo. Mais short, dá-me. Mais short, onde é que vai? Mais short, aí adiante tens de ficar tipo no X. Não posso ir de X. Ganda teta, eu tenho X no corpo. Tem que ficar assim. Onde é que é? Isto é Gantox ou como é que é? Pronto, e à medida vai parando. Legend, é isso que eu acredito. Isto não anda. Pois, porque... Peraí, sai e volta a entrar. Sai daqui. Tá bom. Posso ir com a faca na mão? Mas como eu digo? Ei, tomei preso. Mais longe ganho, sai. Peraí. Mais longe ganho, não é? Ok. Aquilo ainda fez mapa. Já tá, agora vai. Já tá, aí eu ia chegar a porra. Eu sou uma porra. Faz rebel se conseguir ganhar. Ok, ganhei. Pô, ainda mais, está todo fodido. Eu peraí, agora sei. Deixa-me fazer. Olha o Lirilei, mano. Dá slay ao Legend. Tens de fechar isto. Foi o Legend que perdeu. Não faz sentido. Deixa aí. Escondidas ou algo, tu tens de esconder, não vamos até procurar e vamos te matar. Tem que entrar um bom sítio para te esconder. Dei vida mais choque, deste nem enchei não. Chata. Achas que eles se matam, está aqui no meu porto. Olha, aquele aspecto que se meteu ali naquela coisa. Mesmo, mas até ficou com o bicho. Mas tu escondes. Como é que é isso? Tens de esconder, vou ir para um sítio, vamos a um sítio, esconder-te e a gente vai ter que ver a comida. Como é que é? Olha, isto é a coisa mais importante do mundo. Há uma chave. Isto é uma coisa. Eu disse para o Zoom. Sei. Como é que chama o teu canal do YouTube? Eu queria dar a sua. Mais short. Eu queria dar aí. Manda para mim o que eu dar aí. Tá aí, o gajo meteu o link. Não meta muitas vezes o link, só chega. Eu agradeço, mas. Não se pode meter. 28, I guess. Mano, tenho 700, mano. És bem boa. Mano, dá para a taça. Parabéns. Obrigado. Já começou e não tinha reparado. Pensei que fosse aos 3. Tenho a certeza que está aqui um ciclo de choque. Vou lá checar, só porque. Eu vou começar a fazer mais lives, tipo de Battlegrounds, Rocket, CS e o cara. Olha aqui, eu jogo comigo, mas short. Sim. Olá. Joga comigo, mas short. Não é comigo, mas short. Não é comigo. Mas short, eu estou fazendo. Se eu fizer uma live que eu junto contigo, tu ganhas subsídio. Não, mano, tu não me cansa de mim, por favor, por. Se eu tivesse com mais short, já estava morto. Provavelmente. Eu também gosto muito de ti. Já, eu não estava a pedir. É assim, amor. Quando ela vê que ela já gosta de bastante. Ah, vou morrer agora. Vou com o do macho. Veja um vídeo que eu tenho aí no canal recitando ao som do gato. Estava de engraçado. Via assim. Ao lado. Tchau, até amanhã. É mano, crescíssimo, crescíssimo. Sol?
Oh, anjo. Alguém que me abre isto, alguém que me abre o jogo. Tipo, não sei onde é que estou, alguém que me abre isto. Oh, mas short. Eu. CT, algum CT, CT algum. Que é? Algum CT. Já meti para 10 dias. Olha, passaram por ali. Vocês são mesmo 6, vocês nem têm minimapa. Mano, eu estou preso, não me esqueças. Olha, o outro que não está preso é mesmo certo, passou por mim. Foi o bota de ser o epical. Dá a shoulder, dá a shoulder, dá a shoulder antes de picar. Anda cá. Espera, havia aqui uma cena no tio. Dá a shoulder, tá? Ei, ele a ver a live. Mas só tentar aprender a fazer lá com o pai. Olha que meio. Eu sou o primo. Eu sou o primo do Zorlock. Ele é meu tio, sabe isso? Ele é meu pai. Não, pô, que esse pai feio do Corante, puta. Como muito vaca, certo? O Zorlock é meu tio. Thanks, Janu. Obrigadão. Também, se me tiveres a fazer uma live e eu tiver a CT, vai dar grande jeito. Não spamem links do YouTube, se estiver. Tipo, podem meter uma vez, mas não, tipo, para usar. É o Kami. O mais certo, mas vai dar para o chão. Para que ninguém diga. Lá é foda-se. Olha, até o meu campo de futebol. Agora não é como uma alguém descer a chivar do macho. Olha aí, esse medo não leva a podre, mano. Se alguém descer a chivar do macho, também é 12 quilos. Leva, mano, que foda-se trabalho. Isso mesmo, era mesmo assim que eu queria te matar. Eu vi aqui assim, eu não sei se vi para isto, mas depois vi o teu nome, parece tipo assim, as demais. É só um LE. É, ainda não é LE. Está aqui algum na piscina? Não sei, ainda não vi. Eu vou ver aqui uma coisa primeiro. Mas tchau, estás a ver tipo, eu vim aqui assim, um bagulho, como eu não sei se vi para isto, vi ali. Acho que não está aqui ninguém. Só para isto. É como estamos. Dos servidores não sei, tipo, fez uma cena bastante estúpida, estava a falar o telefone e era tipo, borda e era só diga, eu mantei tudo à dor. Eu vou vamos por isso. Estava o telefone, não ouvi. Mais tarde, curta a ideia. Olha, essa aqui é para nós. O que é que tu achas dessa? Não vais com os gajos com a vida francês? O que é mais estranho? Ou esta aqui? Não, esta aqui é esta sim. É, foda-se. Já que não, não acordas, chega a ti. Onde é que estás? Mano, não encontro ninguém, mano. Como assim, mano? Quer dizer que está no mapa. Olha o bicho. Haha, já é, meu pai. Olha aí com o Dark. O Dark. O Dark, olha aí, ó. Nunca eu venho fazer isto, mas pronto, está aí para ti, ó. Olha, não é que fosse. O Dark, ó, curte só. Hã? Curte? Hã? Fixe. Mesmo, faz aí comigo, já que não. É, já está lá mesmo bem todo. Não te vi, foi tua sorte. Aquela água toda estava da loca que ninguém me lava, não te consegui ver lá. Eu sei que já para o fundo, não consegues ver a água. Eu estava ali assim, anda cá.
Logo fui ver aí, só vi aqui embaixo. Está aqui esta consola, por mim. Aqui esta consola. Quem falar por cima do Arden vai dar slay, vai ser normal dele, mas dá slay ele sei que há de cair. Não falem por cima do Arden, só saber. Obrigado, fala o Arden. Vai ser normal dele, que toda a gente tem que forçar tudo 4 costas para CT, tem que ser porque se ela morre, tem que ver o micro morre, ensinar a CT sem ser produto morre e... Não, quem for roubado, quem for roubado, yeah. E quem for roubado tem que ser produto. Espera aí, eu não abri, pronto. Dá quem? Olha, dá respawn ao call bot. Meteu-se à frente, quando eu ia matar um. Mas é, tem mais cuidado, deixa eu ver. Qual foi o preço que eu ia ser e chamar? Olha, com 10 minutos aqui fora. Foi alguém que me cá fora outra vez. Desculpa, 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 fui eu. Go. Coração na FK1, na FK2, na FK3, na FK4. Saia, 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 caralho, saia, saia! Foda-se. Que pariu. Fodeu. Deixa saltar no laser morro. Quem saltar no laser morro, quando chegar no laser. É pá, tu falhas, mas olha, salta agora. Não, foi para aqui, porque eu tenho a minha laser. Salta. Foi-se com a tecla do laser. Ai, a tua sorte é que me vinha cá. Eu vi que foste tu, e também vi que foi o preto. Metam-se o ombro costas para ser nessa linha, tenho 5 segundos, para o grupo maior. 5, 4, 3, 2, 1. Tu tinhas saltado no laser. Sim, como de laser em laser a rochar, tenho que fazer uma rocha. Rip. Vai sniper, estás contigo. Deixa eu mandar no carro. Sexto laser. Anda para aqui, anda para aqui, anda para aqui. E olha, oh Machor, isso não é considerado um jogo, pois não? Ah, não vai ser. Isso é considerado jogo. Olha, ele me pôs ali sozinho. Eu não mexi em nada. Mas foi ele que se meteu ali, não mexi nada. Tem que ter um laser só. Ele vai cá tipo ali só. Tá morto! Aí, ganda, ganda na... Quem falar por parte de vocês morre. Tum, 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 tum. Aí, a fake flash, o caralho. Ah, pois.
Flip gaat denk ik wel even weer. Sabes que só preciso lá vejo um empeno, não é mesmo? Peraí, um gajo até se engana. Tens que fugir dos CTs, não podes matar os CTs. Basicamente não podes acampar e não podes ser apanhado. E não podes matar os contra-terroristas, senão abano. Pode-se tentar, mas nós temos tido pedido infinito. 10 mil. Ah, é, provavelmente. Não vais conseguir. Porque eu não sou Marshall. Não sou o suporte. Ui. Tirou. Olha. Lhe deu sinal com a direita, não matei. Com a direita? Desta uma missão. Lhe deu duas com a direita. Não, lhe deu duas sinal normal com a direita, ele morreu. Está aqui. Balhotes, sabes porque é que existem os cabequinhos? Sabem porque é que existem os cabequinhos? Para os prédios tocarem algemados. Logan, fodido, essa piada está bem boa. Vem ao campo de futebol, tenho aqui dois. Ok, eu vou. Estou a fazer a rotação, mãe. Anda, aqui, pode ver, siga. Entra na radar, no radar que não existe aí. Peraí, eu falo, espalhado. Acabaste de matar. Pronto, eu vou dar a volta outra vez. Diz. Não, ninguém pode matar de arma, só se estiver acampado. Não posso matar? Não. Maga, está-me a dizer que estás a acampar. Se foste tu que estiveste na piscina, saias exatamente daí, se achas saber. Não posso estar acampado. Ok, espera aí. Ai caralho. Ok, obrigado. Era isso mesmo que eu queria. Oi, espera aí. What the fuck é que foi isso? O que é que foi aqui? O gajo estava a acampar e eu dei respawn no último que morreu. Olha, sabem porque é que o Master tem aquela imagem? Essa piada tipo já vai ser boa previsível, eu nem sei e nem a disseste. Ok, anda para aqui. Não podes saltar nem agachar, só vou ter na cabeça para meter o meu, vai para ali.
É para ali para a minha frente. Vai ser tipo, é porque ele é. Vou começar em 3, 2, 1, bem. Faz comigo. Faz comigo. Se eu tiro na cabeça, primeiro tiro a meu, não podes agachar nem saltar. Matas-me já? Não, pronto. Caralho, sai da rampa. Se eu voltar na cabeça, não podes agachar nem saltar para meter a meu. Dispara para o ar. Volta daqui, volta já, vai para aqui, ó, se uma cena assim, eu vou mandá-los todos para aí. Ok, todos os terroristas vão estar para o Big Jail. Quem vier a cruzar mal, rápido. Se eles vierem para aqui a desviar, como se ficassem, olha a desviar, começa a localizar a zona. Isso é desviar. Leva-me ao que me amiga. Ok, quem decide a smoke não morrer? Olha tudo a morrer, não está ninguém na smoke. Posso matar quando está na smoke? Eu estou a ver aqui um gajo fora da smoke, eu consigo ver ele. Evita estar a responder, que eu consegui te ver, eles vão acamar. What the fuck? Tudo ombro-ombro aqui nesta parede, tudo ombro-ombro nesta parede, que eu não tiver na... Ombro-ombro nesta parede em 3 segundos irá morrer. 1, 2, 3... Depois matas os lados, o clone que pode usar as... Aí escrevi bom, moleque, foda-se. Fodeu. Ok, umas arenas agora. Arenas. Bora lá, terminar a live. Uma semana temos giveaway de um pão com um panado e um fresco e de laranja, pessoal. Já sabem. Está aqui nas arenas. Não aqui os panucos. Já para começar assim,
Bem. Mais short, o Link disse-me que foi hoje ou amanhã a reunião da staff. É, a puta do Tommy também, cala a boca. É, tens só os insultos, aos saber. Só sabes responder como o retardo. Espera aí, já te respondo. Porquê é que eu vou ouvir um gajo que me matou uma vez? Ok. Reunião da staff. Opa, de surf. Não, não sei, ó, Diniz Garcia. Grande Nostros. Manda IP de server, please. Ah, fui, vim para os... Ai, caralho. Vim para as arenas. IP de server. Eu vou mostrar aqui na live. Espera aí. Não sei se aparece. Aí não aparece. Espera aí, eu já te mostro. Está aqui. Oi. Eu vou meter aí na lab um IP de server. Tá IP, mesmo bem vacantes. Anda para aqui para as arenas, ou só com a mano. O que é que está fixe, pá? Au! Toma-me na boca. Eu. Obrigado, mais forte, já ganhou no sul. Obrigado, Roberto. Abração. Foda-se, presta-te o caralho. Top Xuxa Mega Live. Ah pá, puta que pariu. Fala bilhote. Pisa de aim. Ai meu Deus. Foda-se. Tchauzito, Miguel. Obrigadão. Quatro vezes, aparentemente. Este quebrado. Olha, foda-se. Fudeu de vez. Flow, ia gozar. Dei-me kick na consola. Ai. Yeah, exatamente, capitão. Isto aqui, quase estão lá com um monte no chat.
Oh, não, nem mais, atenção aos insultos, a chave, senão vou ter que dar gag. Está Yellow Gamer. Como é que é Yellow? Bem, este já almoçou. O 11 até está. Vamos lá ver se o Anta está a chitar. Só uma vez que não posso levar a neta. Pá, está a chitar, está. Tens que idade, tenho 18. Não dá para entrar, não sei porquê. O que é que diz, ó Roberto? O que é que dizes na mensagem? Ah. Foda-se, me dizem que este gajo está chita, puta que pariu. Fazer para a feira todo lado. Sabia. Não sei como é que não foi antes, mas pronto. Diz aí o que é que aparece ao Roberto. Se não aparece nada ou assim. Foda-se, estou péssimo, puta que pariu. Eu não sei, tentei reiniciar o CS ou assim. Pumba! Ainda ali ao dentista. Tentei reiniciar o CS, ou então. Mas estás no recorde hoje? Ou então o. Chartistas aqui. Ou então o IP está mal. Cheias aí, nem a luta abaixo, novos logo. Não, deixa de baixo nos fones. Foda-se, puta que pariu, caralho, morre. Botaram que metes-te a cruzar com a prendência, me cagaste triste. O argumento de estar a jogar em 4-1, este gajo joga fixe. Mas que é, vocês são namorados, é? Amor? Aqui é o Roberto, está fixe. Aí é Melani. Bora lá. Ai, é que bomba. Ai, que bosta. Está uma merda. Já almoçaste. Já está bom na cara. Foda-se, eu não percebo esta merda. Como é que eu te consigo ver? Ah, morre, foda-se. Acho que ele tem este que morre, hein? F.
confusão entre o cancro e a vida. Este mapa é fantástico. Oh, eu estou aqui a ver os capas, jogam de 4-1 e tal. Deixa eu ver da cabecinha. Não, tipo, mais ou menos. Espera aí, já te explico. Foda-se. Tipo, pariu. Tipo, nós falámos de gays ou assim ao Kami. Propomos alguém e o Kami, tipo, vê se. Se tem cena, paper stuff, mais ou menos assim. Yeah, já sei, ó. Roberto, abração para ti. Se os steps estão fodidos, tenho que ir para o spray. Mas tipo, yeah, ninguém põe para staff se o Kami não disse nada. Basicamente é um Kami que decide se vai ou não. Como por exemplo a mim. Peraí. Não percebo. Foda-se, caralho! Mas, basicamente a mim foi o Xoxomula e o Asa que falaram ao Kami. O Kami meteu uma staff, percebes? Está a registrar a cabeça, não me estou a passar. Olha, servidor abaixo. Tá certo. Fala com o Kami. Está a jogar Battlegrounds. E até outra vez ativo. RIP. Olha o Yellow Bear. Como é que é? Cadê a faca? Acho. Só podes pôr o cispa. Ui! Oh, ipa! Podia mudar de mapa, mas já era grande abuse. Já era fixe porque este mapa já jogamos. Oh, pessoal, nós já jogamos este mapa. Vocês querem que eu mude? Ou assim? É assim, para eu poder mudar tem. Para eu poder mudar tem que estar tudo de acordo. Se estiver tudo de acordo, posso mudar. Já não me lembro como são as votações. Escrevam só o sim no chat, só saber se der. HBS e Reineis, não assim. E Reis. Ok, vou mudar. Commands. Map. Deixa o mapa fixe. Das dois. A tela. O que é que vamos fazer depois? Bang bang. Foda-se, escolhi o mesmo. Só o parvo. Não era das dois, era mas dois. Lemal. É isto mesmo. É isto.
Mais certo, sou queria infeliz. Ya, ya, sei, Roberto. Estás aqui na Gerena. É isto, isto está fixe. Calma. Estás muito agressivo, meu. Ah, pois estou. Olha, olha, muito aprendido. Vou jogar só para os steps. E ir para staff ao infelido. Depois. E depois aguentar um a qualquer um que se aguenta, a maior parte tipo para de jogar ao caralho. Cansa-se, não é fácil, seria o servidor. Isto é isto, está a estou a ficar com a bateria fraca. Isto de vir a live. Peraí, deixa eu ligar aqui. Parece? Está difícil para mim acertar na cabeça, sinceramente. Está mal virado? Não. Ya, ya. Pronto, toma chato, eu sou o Roberto Teixeira da Bola. Ya. Já disseste. Oi. Oi. T8 é lá. Vamos a trabalhar. Deste med? Yeah. Foi bem. Caralho, estava distraído. Estou fodido. Nice shot. Mais short, andas a ver um gajo. Que se depois mata. Sorry, Caps. Diz-me o nome do gajo, Jacoban. Pá, eu daqui a um bocado já vou vazar, Jacoban, já vou dormir. Três, dois, um. Oi. Ah, dei-lhe no ombro. Oi. Oh, que puta! Quanto é que isto tem? 11 segundos. Ai, deixa-me ver isto na live. Ai, que puta. Ai. €5 tipo. Peraí. Em outros servidores pagas mensalmente a Reination. Neste servidor a €5 tens várias vantagens e é permanente nos servidores todos. Há comunidades que é muito mais caro. Sim, a €5 todos os servidores permanentes. Podes ser 5 horas depois com todos os servidores VIP? Sim, todos os
Nice shot. Isto deve ser caríssimo. Renation. Foda-se, eu nunca vou morrer ao caralho. Não vai na cabeça de tiro. Não percebo. Não percebo. Chama-me live. Estes meus flicks estão uma bosta. Pumba! Toma lá! Olha, o que é que tens com o VIP? Tens a shop toda free, podes escolher facas com skins, podes escolher armas com skins, pá, etc. Muito mais. Ganhas até, ganhas uma salva no TS. Olha, tenho uma Shadow Daggers Fade nos laminhos, são de servidor. Tu és de TP? Ih, mesmo lado. Olha só uma bola no peito. Na minha opinião, vale a pena o VIP. E para não falar que se compras VIP, tornas-te meu primo e do Azo. Ai, que puta de chapada, moço. E se eu comprar tipo um P710, como é que eu faço isso? Metes. Escreves para a exclamação do chat, depois de comprar, e depois metes no código do P6. É que ele tira-te só os 5€, acho eu. Ficas com 5€ no P6. Qual é o código do P6? Podes meter aqui os 5€. Este gajo manda-me chapadas hoje em quando, foda-se. Reination. Shinoka. Olha, não acertei como. Não acertaste como, Mariela. Calma, velhote. Aí, what the fuck? Este gajo é muito nervoso. Tem mais calma. Vou amar uma sarda deste gajo. Ui! Foda-se, tá aqui não.
que é que está aí a ver a live ainda? Que escreve aí. Quem está aí a ver a live? Que escreve aí. Não sei quem que está a ver. Eu não sei. Pumba! Jesus, que tiro. Thanks. Só que mano, tipo, eu agora não vou mais ao jailbreak. Acho que é um bocado coisa agora ter isso, por um gajo não se render, estás a ver? Mas eu decoro, não, eu já apontei o nome do gajo. E agora... O quê? A cara vai acabar lá. É quando eu decidi dormir. E a velhote? No YouTube. O meu nick da que tenho aqui. Ei, eu estou péssimo, por amor de Deus. Oh, mais um. Tens que escrever mais short CSGO que é para aparecer. Eu não percebo. Como é que isto tira-me a cabeça? Eu, só estão dois. Onde é que estão? Quem diz 5? 5. Ah, e 3 não estão a dizer. Que são? Fagotos. Oi? Pumba, pumba. Pumba, pumba, pumba. Pumba, pumba. Pumba, pumba. Parece velhote. Pumba, caralho. Pumba. Não aparece já gajo fechado, yellow. Quando deres, quando tipo, mostrares, não te mostres já gajo fechado. Não mostras sempre de pé. Depois é que abaixas, agachas-te para fazer o spray, se quiseres fazer o spray. Senão, as pares vão ter de cada vez. Se quiseres, só de flash. Sim. Só do SP, por amor de Deus. Deixa eu me arranque. Arranquem. 94. QDR. 1,54. Ui, maravilha. Puta. Maravilha. Ui. QDR positivo. Top Xuxa Mega Live. Umba. Pessoal, digam aí se a live, tipo, em termos de FPS, está fixe. Raimundo Reis, o Reis. Abração para ti, Mr. Reis. Digam-se aí, tipo, se a live em termos de FPS está fixe. É que às vezes vejo, parece lagar um bocado. Não sei se tem mal configurado ou assim. Digam-me se está fixe, se às vezes há breaks. Obrigado. Nada, velhote. Está fixe. Obrigadão. Queres ver se a mim? Vamos. Olha, nem sabia que tinha a capa. Mateu. Não, what the fuck, admin de graça. Não se paga para ser admin ao moderador, by the way. Oi. Erro. Agora vou 12 para os gajos. Pimba. Vamos lá. Ui. Eu. Amanhã devo fazer live de Battlegrounds ou outra vez jailbreak, não sei. Acho que vou começar a fazer umas lives de Ita X. Dá tipo uns breaks, mas dá de resto está top. Yeah, esses breaks tipo, não sei. Às vezes também pode ser do meu PC, não sei.
O meu processador não é para Steam, não é para streams. Nem se chata. Não é só Roberto, é Roberto, acho eu. É Roberto. Olha aí, encontramos. Onde é Roberto? Pá. Oi. Eu. Olha só. 24 horas, que puta. Puxa o Shepping Alive. Bora lá, Yellow. Só taps. Oi. Oi. Como é que é? Bros. T-bag. Aqui uma semanita, pessoal. Giveaway de um pão. Um pão com panado e um fresco de laranja, já sabem. Está aqui a partilhar lá. É mesmo Sazoca. Era bem, Roberto, era bem. Entraste bem. Ya. Yeah. Entraste bem a te esperar, mas depois falhaste o resto dos tiros. Mas a tua entry foi fixe. Oi! Opa, eu dou a SP, por amor de Deus. Oh, meu Deus. Metam um 5, 5 é fixe, se quiserem. Que o câmbio valia para ir para Helper. Ah, horas, pronto. Espera aí, eu já te respondo. Tchau, Zito. Fica bem. Aí é de sério. Troféu, é sério. Olha aí, marca de sangue na cabeça. Tirei 28. Às vezes pode ser no ombro. Espera aí, já te respondo ao capitão. Deixa eu sacar o mapa. Barredora PT Universal entrou na equipa de espectadores. Vai ver tudo. Ui, que. Ui. Ui. Ai, muda de lado. Ai. Ai, a minha USP tá uma merda.
Pumba, já devia ter levado mais cedo. Foda-se. Tá olhado, tá aí. Ok, basicamente, ao cão. Tipo, eu não sei bem o que é que o Camilo valia, não, isso é com ele, mas posso-te mandar assim, uns tiritos do que é que pode ser. Basicamente, tipo, avalia o tempo do que está no servidor, claro, como ainda está boa tempo, algum tempo no server, mas acho que também não é mais importante, tipo, avalia. Como é que te explicar? Deixa-me dar desconto. Avalia a maturidade, tipo, que o gajo tem, né? Se for um puto estúpido que tem 20 horas no. 20 mil horas no servidor, mas tipo, é puto estúpido, obviamente que não vai, né? Tipo o Illuminati, por exemplo. Yeah, basicamente é isso. Tipo, isso de gerir o servidor. Pessoal, pensei que saber comandos isso tudo é importante, mas não é. Isso depois vem à parte e experiência também. Eu, quando entrei para a Helper, tipo, vinha-me boa. Mas é mais charteável para a W agora. Sem nada a basicamente, quando entrei para a Alpa também ficava um bocado na hora, tinha medo de fazer merda e o caralho, quando errava ficava tipo pô, confuso. Mas depois vem a coisa. Yeah, basicamente, aí, tá. Anda para aqui, anda para aqui, ó, Roberto. Mas é o menino, podes dizer ao Dark. Aí, metei o IP dos. Estavas aí. Uma hora destas também. Deixa aqui que está aqui. Ah, isto é o surf, foda-se, só para. Isto mesmo. Está aqui o bot comigo. Terei na live. Se quiserem aparecer aí. Senão também dou o vaso, vou dormir e amanhã faço live de jailbreak outra vez. Eu posso dizer que antes de ir para staff, vais dizer o que é. A maior parte dos gajos que tipo, querem ir para a Delta, mas não têm tipo, também muito bem a noção do que é. Ao início é muito fixe, mas depois começa a cansar e caralho. Mas pá, divirto-me na mesma. Gosto na mesma jogar, gosto tipo, de estar com o pessoal. Basicamente eu antes de ir para a Helper já controlava um bocado o servidor, porque tipo, às vezes havia merda e o pessoal respeitava-me. Foi também por isso que o Asa viu e veio falar comigo. Eu nem falava com o Asa, que conhecia o Asa que veio falar comigo, não sei o que é dizer que tinha dado a minha sugestão e caralho. Depois a Xoxa Mula também deu. Eu gostava de ser ele, pá. Tipo, yeah. Olha que drongas. Isto é ele. Puta de alto. Lira pa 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 na long. Pa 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 na long. Nunca ia ser abuser. E só ao início é tipo, não faz nada. Mas depois começas a dar assim uns esquisitos. Não, estou brincando. Como é que ele está? Estás bem, já que é mano. Oi. Oi, diga-lhe. Oi, me diga-lhe. Os pistols estão más.
Oh, Sugar, vai para a equipa dele. Difícil, ligado. Não interessa, caralho. Lá em cima. Olha aí, abuse. Ah, nice shot. Vem aqui Ricardo, dá uma ajudinha. Anda Ricardo. Pessoal, está a haver problemas no jailbreak, eu já venho. Nada de jeito. Dá-me bem. Fica bem, tchauzito. Oh Maga, tens micro? Maga, tens micro? Não se percebe nada que tu dizes, mano. Para de me chinar, meu. Para, está quieto. Basicamente, o que é que se passou? Tava o outro CT, estava aqui a fazer o quê? Foda-se, está quieto, cara. Deem ordens. Rápido que eu vou bazar. Eu vou bazar. Mas dá. Ai, choque. Bem, eu vou ter que vazar por isso, porta em swing, só chover. Tá, chover. Deixa eu ali de XP. Um bandido da nossa team. What the fuck, meu? O Arden disse que era free day. Sim, mas eu não tenho provas disso, o Elite. Nós sabemos que ele fez, até agora, como pode ver, ele bateu para não levar banho. O snap.
Então, mano, oh, pô, eu só disse assim, posso me render? E você ter dito que sim, eu começou a matar. É Friday. É Friday. Sim, é Friday. Yeah, eu até aqui dormi, portanto, tipo, sem provas não posso fazer nada. Sem provas. Vou acabar agora. Sem provas não posso fazer nada. Ai, que puta de calor. Chazito, só vou usar. Amanhã faço outra live visita. Obrigado a quem pessoal que esteve aí. Obrigadão. Tchauzito, fiquem bem.